Demora, hein? Que demora, cara. Não, isso aqui já... Acho que dá pra jogar. Queria uma corrida com vários carros, né? Até... Ah, tem que escolher o carro primeiro, né? Vamos lá. We'll be right back.
you're in fourth place. It's the final lap. Congratulations! You've got a top time for this track! Um vídeo curtinho para mostrar um pouco do jogo. Eu não vou zerar um jogo de PlayStation 1, é meio cansativo. Eu alterei a resolução para ficar uma coisa até mais agradável de se ver, né? Central, this is 31, engaging pursuit of a red Chevrolet Camaro near the Kingsley Mansion. Central, this is 37, 9 o'clock, a red Chevrolet Camaro traveling at speed.
Beverly Mansion. I'm in pursuit. Unit 25, this is Unit 20. I'm returning to my vehicle. Central, this is Unit 25, we can have control. Roger that. Central, this is Unit 38, engaging pursuit of a red Chevrolet Camaro past the village. Central, this is 31, code block deployed, half a click from the SRO. Nada não. Valeu, galera.